Mas ao mesmo tempo eu olho para uma realidade de que aqui as pessoas têm que estar ligado um sistema que gira, né? Bem diferente da minha comunidade, que lá a gente gira em torno do sistema da floresta, a gente tem a espera do ciclo da natureza, da forma da transformação, como que as coisas acontecem, tudo naturalmente, né? As estações do tempo, a gente não modificou nada ainda, é muito natural. Então, aqui as coisas acontecem, a cada segundo acontecem milhões de coisas. Então,